fazer pra vocês o meu book haul do mês de junho. E, gente, temos 21 livros novos. Sim. Eu comprei 6 e o resto eu ganhei. Ganhei da Gabs, gente. Eu fui dormir lá na casa dela. E ela começou a catar livro e me dar, começou a catar livro e me dar. Eu fui fazendo uma pilha de livro. Eu falei, menina, vamos me dar. Ah, tu quer isso? Eu quero. Pode me dar, não tem problema. Ai. Ela quis me dar e eu falei, amiga, eu quero. Pode me dar. Não tem essa não. Pode me dar. Qualquer um que você quiser, pode me dar. Não tem problema. Ai. Vou mostrar primeiro os que eu comprei. E só não vou falar preço de nada, porque eu já mostrei todos esses livros que eu comprei lá no meu unboxing, que eu vou deixar aí no box de informações, tá bom? Vou mostrar rapidamente. Eu comprei... Gente, eu vou ficar desse lado e mostrando aqui. Comprei O Sonho do Tigre, da Colleen Hawke. Esse aqui eu me lembro o preço, que eu acho que foi R$36. É o último livro da série da Maldição do Tigre. Queria muito esse livro, então resolvi comprar. Ele é um super calhamaço. Também, ah, esses livros eu comprei na Submarino. Também comprei o livro Deuses Caídos, do Gabriel Tennyson. Quem me indicou esse livro foi a Gabs, e ela leu, falou que é muito bom, então resolvi comprar, tô louca pra ler. Também comprei, tô falando rapidinho desses livros, gente, porque eu mostrei todos no meu unboxing, tá? Comprei também Um Verão na Itália, da Carrie Welks. Esse aqui é o primeiro livro da série das irmãs Shakespeare. E, gente, eu comprei esse aqui, Um Verão na Itália, porque ela me deu, já vou mostrar dois que ela me deu. Ela me deu esse aqui, ó, que é o Um Amor de Inverno, da Carrie Wilkes, que é o segundo. Como ela me deu o segundo, então resolvi comprar o primeiro pra eu ter os dois livros da série. Eu não sei exatamente quantos livros são essa série. Acredito que deva ser uns 3 ou 4, não sei. Então, como ela me deu o segundo, eu resolvi comprar o primeiro. Então, já tenho esses dois livros da série da Carrie Welks. Outro livro que eu mesma comprei foi o Mr. Romance, da Lisa Raven, não sei exatamente como se pronuncia o nome dela. Eu ouvi gente falando bem, ouvi gente falando mal desse livro, não sei, né? A maioria das pessoas falou bem. Acredito que seja um livro hot, né? Não é tanto mais a minha pegada, mas eu ainda gosto, ainda leio. E eu comprei esse aqui porque a Gabs me deu o Professor Feelgood, que é o segundo livro do Mr. Romance. Então, como ela me deu o segundo, né, eu resolvi comprar logo o primeiro pra também ter os dois primeiros livros dessa série, trilogia, duologia, eu não sei exatamente, mas vai ficar bonitinho assim. Então, como ela me deu o Professor Feelgood, que é o segundo, eu resolvi comprar o primeiro. Como eu disse, o preço eu falei lá no meu unboxing. Outro livro que eu comprei também foi o livro O Cemitério Maldito. Esse aqui eu lembro o preço também, acho que foi R$46. Muito caro, eu sei. Mas, enfim, né, livro do Stephen King é sempre caro. Eu tinha começado a ler esse livro, gente, em PDF, e quis ter o livro físico porque tava um pouco difícil a leitura. Ele é assim, ó, tem essa jacket do filme e tira, né, aqui, e é a capa do livro normal. Eu gostei disso, deles colocarem a jacket do filme e deixar a capa normal, porque é uma opção, né, a pessoa pode usar ou não a jacket. É, já li esse livro, tô terminando de ler ele, é um livro bem bom, apesar de ser um pouquinho arrastado. O último livro que eu comprei foi o livro O Marido Perfeito, da Kimberly Bell. Ouvi muita gente falando, ele já tava na minha wishlist, ouvi muita gente falando bem. Aí, como eu já tava fazendo essa compra no Submarino, falei, ah, já vou comprar esse aqui logo, que é um thriller, se eu não me engano. Então já peguei esse aqui também. E esses foram os livros que eu comprei, tirando esses dois aqui que eu já tinha mostrado, né, que eu realmente ganhei da Gabs. Os outros foi, eu comprei. Agora os outros livros que eu vou mostrar pra vocês, todos eu ganhei dela. Ela foi me dando, gente, eu fui aceitando. Quando eu voltei pra minha casa, tava com uma pilha desse tamanho de livro. Eu entrei no Uber com um negócio assim enorme. É, o primeiro livro que ela me deu, que eu já tô ansiosa pra comprar, apesar de eu ter ouvido um pessoal falando um pouquinho mal dele, assim, do personagem masculino, se eu não me engano, é o livro Agora e Sempre, da Judith McNeil.
Note, MacNote, não sei pronunciar. Ela já tem bastante livro publicado aqui no Brasil, ela escreve mais romances de época. Nunca li nenhum livro dela, não tenho nenhum livro dela, esse aqui é o primeiro livro dela que eu tenho. Algumas pessoas falando um pouquinho mal do personagem masculino, mas enfim, né? Eu gosto de tirar minhas próprias conclusões e vou ler com certeza. Outro livro que a Gabs me deu foi um livro que eu tô muito ansiosa pra ler, realmente tô bastante ansiosa pra ler. Foi o livro A Paciente Silenciosa, do Alex... Gente, eu não vou saber pronunciar esse nome. Michaelides Mistress. Não sei como fala esse nome, gente. Mas é o livro A Paciente Silenciosa. Eu tava muito ansiosa pra ler esse livro. E ela me deu. E quero fazer a leitura dele o quanto antes. Muita gente falando muito, muito bem desse livro. Então, espero ler o quanto antes. Outro livro que ela me deu foi o livro O Ódio Que Você Semeia, da Angie Thomas. Ela me deu esse aqui porque ela já tem outra edição lá com a capa normal, né? Essa aqui é a capa do filme. Então, como eu falei pra ela que eu nunca tinha lido esse livro, né? Já tinha saído até... Já saiu o filme, né? E eu não li o livro. Ela resolveu me dar esse aqui porque, como eu disse, ela já tem um que é com a capa original. E ela me deu esse aqui com a capa do filme. Quero ler... Muito, muito em breve, gente. Tô louca pra ler esse livro. Outro livro que ela me deu foi o livro Dando um Tempo, da Marianne Case. É um livro bem grosso. Eu nunca li nada dessa autora. Muita gente fala muito bem dela. Ela escreve meio chiquilite, né? Eu vi resenhas muito boas mesmo desse livro. E realmente espero gostar. Ela me deu também esse livro chamado As Regras do Amor e da Magia, da Alice Hoffman. Também vi resenhas muito boas desse livro. É um livro que mistura... Acredito que seja bruxaria, mas eu não tenho certeza, tá, gente? Vou falar muito bem desse livro e foi um dos livros que ela me deu, né? Com certeza eu vou ler. Também ganhei um livro, esse aqui eu já li, que é o livro 36 Perguntas Que Mudaram O Que Sinto Por Você. É um livro adolescente, gente. É um livro bem bobinho, assim, bem bestinha a história. Mas é uma história bem gostosa. Dá pra ler um dia. Se você for adolescente, jovenzinho aí, eu tenho certeza que você vai amar essa história. Não condiz com a minha pessoa, porque eu já sou adulta, né? Já tenho 26 anos. Mas... É uma história bem bonitinha, uma história bem leve. O adolescente vai amar esse livro. Eu gostei também, mas eu só não amei, porque realmente já não condiz com a minha idade, mas é um livro bem gostosinho de ler. Outro livro que eu ganhei foi o livro A Amante, da Danielle Steele. Gente, essa autora aqui, ela é muito famosa. Não tem foto aqui dos livros dela, mas ela já tem muitos livros publicados aqui no Brasil, gente. Mas assim... Muitos mesmo, eu não tenho nem noção de quantos. Ela é uma autora bem famosa mesmo, muita gente gosta dos livros dela. Por incrível que pareça, eu ainda não li nenhum. Provavelmente eu vou gostar, falam que são livros meio de romance, né? E eu gosto, adoro livro de romance. Então vai ser minha primeira experiência com a Danielle Steele, que muita gente ama. Ela já tem, tipo, como eu disse, já tem muitos livros publicados. A Gabs também me deu um livro chamado Quando Uma Garota Entra no Bar, da Elena S. Page. Esse livro aqui, e pelo que eu tava vendo, gente, eu já dei uma folheada nesse livro. É um livro meio que de alternativa, sabe? Você vai escolhendo, você que escolhe o jeito que a história vai terminar. Sabe, tipo Black Mirror? Aquele Bender alguma coisa? Daquele episódio de Black Mirror que você escolhe. Tá vendo? Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Tem algumas opções, aí você vai aqui, ó. É um livro hot, tá? Aí ele tá falando, escolher a calcinha fio dental, escolher a calcinha folgada, calcinha modeladora, não usar nada por baixo. Aí se você escolher não usar nada por baixo, por exemplo, você vai lá na página 10, aí você pula essas páginas e vai direto pra página 10 pra ver qual é... O que vai acontecer se ela não usar nada por baixo, entendeu? É um livro diferente, eu nunca li nada desse tipo. Então eu espero gostar, acho que dá pra ler bem rápido, tipo, em um dia. Mais 5 livros só pra terminar. Ela também me deu Olá, Adeus e Tudo Mais, da Jennifer E. Smith. Eu nunca li nada dessa autora. Ela falou que leu, eu acho que não gostou muito, ou gostou mais ou menos, porque ela falou que é bem de romance, e ela não faz o estilo dela, mas faz o meu, com certeza. Eu sou bem melosa.
E espero gostar, gente. Vai ser minha primeira experiência com a Jennifer. Eu nunca li nenhum livro dela. Ela também me deu o livro, literalmente, um livro sobre um livro sobre se apaixonar, da Lucy Kitten, não sei como se pronuncia. Esse livro aqui tem uma capa muito legal, gostei muito dessa capa. É um livro bem fininho, acho que dá pra ler em um dia de boa. Então, ela me deu esse aqui também, que acho que é meio que de romance também. Outro livro que ela me deu foi o livro Despertar, da Amanda Hocken. E, gente, apesar da menina na capa, que eu não gosto muito, não sei se vocês vão conseguir ver, que essa capa, ela tem muito glitter. Nossa, ela tem muito glitter. Espero que esteja dando pra ver na câmera. Se não der, eu tô passando vergonha aqui. Olha, dá pra ver o tanto de glitter que tem nessa... nessa capa. Tem muito glitter, mano. E é um livro sobre sereia. Então eu espero gostar. Penúltimo livro que ela me deu foi o livro Amizade Perigosa... Não, Perigosa Amizade, O Começo, que é o volume zero da elogiada série independente, da Gisela Bacelar... Não sei se é assim que se pronuncia. Gisela Bacelar. Acredito que seja. É... Não tenho ideia do que se trata esse livro, gente, mas espero gostar. Andei lendo aqui, é sobre adolescente, drogas, sexo, alguma coisa assim. Mas é um livro de não ficção. Isso é um livro de não ficção, um romance, um suspense ou um conto de fadas. É um livro sobre a vida, sobre 10 adolescentes problemáticos. Provavelmente eu vou gostar, eu gosto de coisa meio estranha. E por último, o último livro que a Gabs me deu foi o livro Meridial, A Batalha de Salena, da Mia Hortensiano. Esse aqui eu não ouvi muita gente falando sobre ele, procurei resenha no YouTube, mas não achei, então vou ir por eu mesma, vou ver o que eu vou achar desse livro. Bom, pessoal, foram esses os meus livros novos, 21 livros, né, 21, 22 livros, não me lembro. Foram muitos livros, comprei só 6 dele e o resto foram a Gabs que me deu, né, amei, gente, amei, amei, amei demais meus livros novos. Agora vou ter que arrumar espaço aqui nessas estantes que já estão lotadas pra caber tudo isso de livro. Meu Deus do céu, agora que eu tô pensando nisso, hein, aonde eu vou pôr esses livros? Mas foi isso, espero realmente que vocês tenham gostado. Se gostaram, dá um joinha, se inscreve aí no meu canal, ativa o sininho para receber todas as notificações. Um beijo e até a próxima.